bruxismo, mexendo em dentes ou mexendo na oclusão. Tá? Infelizmente, se vê muito ainda por aí. E eu sempre digo, eu falei, Juliana, vou falar isso, eu estou malhando em ferro frio, eu estou chovendo no molhado, que eu acho que todo mundo já sabe. Não sabe, Fábio, é impressionante. Como ainda tem muita gente que faz essa associação. E o trabalho seu e da Juliana, eu já tive a felicidade de fazer esse curso também. Vocês estão viajando bastante, né? Continuam? Continuamos. Até antes do isolamento, a gente estava, nós tivemos alguns cursos cancelados por conta disso, remanejados para o segundo semestre, enfim. De qualquer forma, estamos com o projeto em ação ainda, né? A gente já fez mais de 30 edições, 32 edições. Em Pessoal, aproximadamente... Pode falar. Pessoal, quem não fez, e professores que estão vendo essa live, tentam levar esses professores, essas professoras, que vale a pena esse curso. Eu já fiz, já assisti a aula dela, e também tem professores da América Latina bastante aqui junto, viu, Ai, que Adriana? bacana. Então, Eu lembrei. meus amigos hispanohablantes, entre em contato com a professora, que vale a pena o bruxismo, a classe de bruxismo dela, ok? Outra situação que o ortodontista acha, você vai responder bem para nós. Vai colocar uma proteção numa criança. Vai colocar um aparelho e vai travar o crescimento. Isso é algo que muitos professores falam para os seus alunos. Fala para mim como especialista no assunto. Então, Fábio, a gente vai fazer, na verdade, eu sempre que falo disso, eu puxo um pouquinho para trás, para os trabalhos do Bjorg, de crescimento craniofacial, de aumento de distância intercanino, né, desde a infância até a idade adulta, e alguns trabalhos também que viram distância intermolares, e a distância, a velocidade de expansão da maxila é muito lenta. Então, se tem um aumento de distância intercanino de 3,1 milímetros, dos 7 anos até os 20. Então, assim, a velocidade de crescimento é muito lenta. O uso da placa, ele é intermitente. Né? Então, o paciente fica muito mais tempo sem a placa do que com a placa. E o que acontece na clínica? Esse crescimento, ele desajusta a placa. Então, a placa passa a não encaixar mais. A gente vai precisar, então, reparar a placa, adequar a placa àquele novo tamanho de maxila. Então, o que acontece é isso. Eu lembro que uma vez num grupo de WhatsApp, né, uma colega da pediatria falou assim, professora, eu fui num curso e o professor fez a comparação da placa com sabe aquela região da China onde se usa um sapatinho e segura o crescimento do pé? Sim. E aí ela disse, compararam-se a placa com aquele sapatinho, né, que segura o crescimento do pé, então que não pode ser usado. Aí eu falei assim, deixa eu aproveitar a mesma analogia do sapato, é uma analogia grosseira, mas vamos lá. As nossas crianças, elas usam sapato o dia todo e elas não têm pés atrofiados. Né? O que acontece com as nossas crianças? Vai crescendo o pé e fala, mãe, esse tênis está doendo meu dedo. Aí você vai lá e compra o maior. Então a placa, ela segue mais ou menos esse padrão, Fábio. E tem outra coisa, vamos pensar comigo. Você tem um paciente, você coloca a placa. Você não coloca a placa e fala, Deus te crie, né? Vai embora. Você coloca a placa e esse paciente retorna no seu consultório. Seja para ajustar a placa, seja para você observar esse andamento desse quadro clínico. E pensa comigo, se um paciente tem uma oclusão favorável, né, uma oclusão que você não vai tratar ortodonticamente nem ortopedicamente, se a placa segurasse o crescimento da maxila, esse paciente ia começar a ficar topo a topo. E depois essa mordida iria cruzar. Né? E não se vê isso. A mordida não fica topo a topo. Você não tem cruzamento de mordida por placa de bruxismo. Então, isso não existe.
né? O colega pode ficar tranquilo em relação a isso, pode colocar a placa de forma sossegada, que isso não vai acontecer. A gente vai ter realmente essa questão do crescimento desajustar a placa. Então, é isso que ocorre. Pessoal, quanta coisa, hein, ortodontistas? Ó, então, bruxismo não é DTM, a placa não trava crescimento. E quanto tempo é natural nós tocarmos os dentes num dia? Existe um estudo disso? O contato, né? O contato dentário. Inclusive, também é outra coisa muito interessante, porque quando a gente faz a orto, você pega o modelo lá, o bonitinho, o branco, e já encosta um no outro, fala, meu paciente morde assim. E eu falo, desse paciente fica assim por quanto tempo? Né? É a grande pergunta. Se a gente for, vamos pensar, a gente encosta dente para mastigar, no final da deglutição de bolo sólido e na mastigação de alimento sólido. Se você fala, você não encosta, você está bebendo água, você não encosta. Se a gente for tomar comer um iogurte, alguma coisa cremosa, você empurra com a língua, então você não precisa amassar. O cálculo é que, em média, uns 15 minutos no período de 24 horas, né, que você realmente toca os dentes. Então, eu falo, só isso, mas eu demoro muito tempo almoçando, eu demoro mais que isso, eu como muito. Mas essa é a média. Você pode ficar até meia hora para almoçar, só que você fica preparando o alimento no prato, você fica conversando. Efetivamente, você mordendo e apertando, né, fazendo a contração máxima para triturar alimento, é muito pouco. Então, por isso que se tem aí uma associação entre bruxismo em vigília e DTM, né? Que a gente sabe que é muito mais fator de risco o da vigília do que o do sono. Perfeito. Já foi a pergunta da Alice. Há uma relação direta entre bruxismo e a DTM? É um fator de risco. A professora acabou de falar. É um fator de risco, mas a gente não pode estabelecer essa associação direta. Que todo paciente que tem bruxismo vai ter DTM e vice-versa. Né? Então, a gente tem que saber isso. E aí, Alice, tem que lembrar que no movimento muscular, a contração tônica, ela é muito mais danosa, né? É um fator de risco muito maior para a dor do que a atividade fásica, onde o músculo, então, abre e fecha as fibras, quando a mandíbula faz o movimento. Então, é interessante isso. Assim, Fábio, quando a gente fala de DTM e bruxismo, tem muito fator de confusão, né, nessa história. Por exemplo, o bruxismo do sono, onde o paciente range os dentes. E aí esse paciente tem um quadro de DTM. E se já faz essa associação direta, ele tem DTM porque ele tem bruxismo do sono. A gente não pode falar isso. Vamos dizer que esse paciente tem bruxismo do sono porque ele é apneico. E aí você sabe que a apneia, ela diminui a qualidade do sono, o limiar de dor desse paciente aumenta, quer dizer, diminui. Então, ele se torna muito mais suscetível a quadros dolorosos de forma geral. E às vezes não é pelo movimento muscular que ele tem um quadro de DTM, e sim pelas alterações sistêmicas respiratórias que ele apresenta. Então, a gente há que se ponderar várias coisas aí nesse universo, né? Sim, sim. A Ana Lúcia fala que bruxismo é atenuado após erupção dos primeiros molares permanentes, oclusão. Então, é o tema aqui, né? Tem então, essa Ana relação, Lúcia, né? eu falei há pouco tempo, talvez ela não viu, ou ela quer mais esclarecimento, mas a gente não tem a relação do bruxismo com a oclusão. E é interessante a gente tocar no outro ponto também, Fábio. Por exemplo, a Ana pode chegar e falar, mas no meu consultório eu vejo isso. Né? Isso tem muito do colega falar. Mas eu vejo, professora, está trocando os dentes, já aparece. Então, aqui é importante a gente lembrar de um conceito que se chama viés de confirmação.
né? Eu também falo muito isso em aula. Vamos tomar cuidado com o viés de confirmação. O que é isso? Nós temos as nossas crenças, nós temos as nossas informações. Então, o que a gente faz? Quando tem algum evento, algum fato, você olha para aquele fato de forma que ele confirme as suas crenças ou a sua informação anterior. E então, em algum lugar, em algum tempo, né, a gente escutou falar que quando irrompe o primeiro molar, o paciente começa a apresentar bruxismo. Então, a pessoa vai ficar com foco naquela situação específica. Muitas vezes o paciente chega, né, o dentista nem perguntou se tinha bruxismo ou não, mas aí quando vê o primeiro molar, fala, ele está rangendo os dentes? Range. Aí já se faz essa associação imediata. Isso é viés de confirmação. Isso acontece com pesquisa. Na pesquisa, a gente tira o viés de confirmação fazendo o cegamento, né? Então, o pesquisador cego, que não sabe o tipo de tratamento ou o tipo de paciente que ele está lidando. E no consultório também existe esse viés de confirmação. É interessante porque, às vezes, e isso eu acho que muita gente vai se identificar, você, às vezes, nunca tinha visto determinada situação clínica e depois que você faz um curso, você começa a ver. Né? Então, nossa, como tem aparecido paciente em pediatria, agora é o HMI, né? Que é um defeito de formação de esmalte. Nossa, tanta criança com HMI. Eu falei, será que é porque HMI está sendo mais estudado e mais divulgado agora com esse formato, com essas características, né? O bruxismo é a mesma coisa, Fábio, porque tem muita gente que fala assim, nossa, professora, hoje em dia tem tanta criança com bruxismo. Eu disse, e quem disse que antigamente também não tinha? Né? A gente não consegue afirmar isso, que hoje em dia se tem mais bruxismo que antigamente, a não ser que se tivesse feito uns trabalhos iguais, longitudinais, para a gente saber disso. Né? Supõe-se que, mas ninguém consegue afirmar. E já é uma questão aqui da Cristiane. Será que está relacionado com os aparelhos eletrônicos que hoje estão exacerbados? Não tinha pesquisa antes, ela acabou de falar. Né? Sim, a gente supõe, né? Há uma hipótese de que você tenha aí alguma alteração. Alteração de sono, por exemplo, com certeza tem. Né, de ritmo circadiano, isso aí a gente tem trabalhos mostrando que realmente os jovens adolescentes que vão para a cama com tablet, com celular, eles têm uma alteração desse ritmo, que é o ritmo, né, do dormir e acordar. Agora, pelo fato de se jogar muito no celular, você também aumenta a contração muscular durante a vigília? Claro, né, você fica com o celular na mão, você aperta os dentes para poder... A criança, principalmente, com videogame, enfim, se tem um padrão de contração, parece ter um padrão de contração maior, mas também a gente não pode bater o martelo em cima, né? Porque a gente não tem essa informação no passado. A Zuleide perguntou qual é a placa indicada, a placa, a espessura. O controle é mais importante, né? Estão falando aqui no sistema MyoBrace. Acho que o controle é tudo aí, né? Mais importante do que a placa é importante para proteger o desgaste, porque uma vez desgastado é irreversível, né? Mas antes de pensar em placa, se pense por que o seu paciente tem o bruxismo, para se fazer aquela anamnese super detalhada, fazer esse screening todo, para identificar, né, o que está acontecendo. E também, Fábio, agora, chegando na placa, havendo necessidade de colocar a placa, sempre a placa rígida. Na placa maleável, não. Nem a siliconada, nem sistema MyoBrace, não. Não. Por que a rígida, professora? Então, a rígida, primeiro, ela é mais durável. Se você pega um paciente que range os dentes... Eu tenho até na minha aula, outro dia eu coloquei até no Instagram também, uma placa de uma criança de 6 anos, 7 anos, uma menina. Ela voltou no meu consultório depois de uns 40 dias e as ranhuras da placa dela era uma coisa assim impressionante.
Então, eu sempre falo, se o paciente range mesmo, o dispositivo maleável ele não vai ser duradouro, né? Se pensando isso em cursos onde você tem um baixo custo de atendimento, a gente já não coloca. Pensando isso em consultórios particulares, e aí a gente precisa fazer esse ajuste, porque há a questão financeira envolvida, isso se torna muito mais crítico, né? Porque os pais vão colocar alguma coisa, algum controle, e essa placa ela vai se deteriorar. Associado a isso, Fábio, tem um trabalho do professor Åkesson, que ele viu a eletromiografia, atividade muscular, né, em pacientes, comparou pacientes que usavam placa rígida e placa maleável. E aí ele viu uma atividade muscular muito maior no paciente que usava a placa maleável antes do sono, né? Na indução de sono, ele aumenta a atividade. E é o que a gente não quer, né? Talvez pela propriocepção de ser resiliente, então o paciente fica meio que brincando ali com aquela placa. Então a gente tem essa informação. E como que é o diagnóstico? Aí uma pergunta minha. O diagnóstico do bruxismo. Do sono da vigília. Eles são diferentes. Vamos falar dos dois, então. Então, os dois, a gente tem um documento que você deve conhecer, né, que é o consenso de bruxismo. Ele estabelece 3 níveis de diagnóstico. Então, a gente tem o nível possível, provável e definitivo. Em todos os níveis, é importante haver o relato. No caso do bruxismo do sono, haver o relato de terceiros, que esse paciente range, né? O relato do paciente, ele precisa existir, ele é meio que soberano aí na história. No bruxismo do sono, você tem desgaste dentário, você tem o relato do paciente e o padrão ouro para diagnóstico é a polissonografia. Então, é claro que ninguém vai pedir polissonografia só para saber se o paciente range, mas, eventualmente, esse paciente tem outros sinais clínicos que, se o dentista for capacitado na área de odontologia do sono, ele pode solicitar polissono. Então, é sinal clínico e relato. No bruxismo da vigília, é a autopercepção do paciente. Nós também temos sinais clínicos do bruxismo da vigília. O sinal clínico do bruxismo da vigília não é desgaste. Então, a gente tem mais alterações em mucosa, como hiperkeratose jugal, como língua dentada. Essas são de bruxismo e vigília, tá? E para o diagnóstico mais preciso, até da frequência disso, se lança mão de aplicativos. Então, o aplicativo que o paciente tem, a gente fala muito do Desencoste Seus Dentes, né, que é o nosso aplicativo verde e amarelo aqui do Brasil, desenvolvido lá pelo Garanhani, pelo Vladimir Dalbó, que o Vladimir, inclusive, foi meu colega de mestrado lá na Unifesp. O aplicativo, o paciente, ele responde, ele registra, né, quando ele estava com os dentes encostados ou apertando os dentes. E isso dá uma métrica mais objetiva para o profissional de quanto que esse paciente tem de bruxismo em vigília. É chamado método ecológico, né, pelos autores. Então, tanto do sono quanto da vigília, a gente tem 3 níveis e correlacionar a parte de anamnese, sinais clínicos e o padrão ouro dos dois, então, aí é um instrumento mais validado que quantifica essa atividade muscular. Muito bem. Bruxismo. Tá, então, a Nara, quando o bruxismo é diagnosticado, é necessário encaminhar o paciente para o psicólogo? É complexo, né? O emocional. Olha, se for o bruxismo da vigília, eu encaminho sim. Tá? Eu acho que a gente precisa fazer essa ponte com a parte psicológica e a gente precisa, com força, fazer isso, Fábio, porque é qualidade de vida, é saúde, né? E você vê assim, se você tem uma pessoa ansiosa, com aumento de tônus muscular, por conta realmente dessa questão da ansiedade, é imprescindível que ela
faça esse acompanhamento para o controle da sociedade, para a melhoria de qualidade de vida. Se não, é aquela história, né? Você tem uma infecção e você tem a febre. Se a gente só ficar olhando para o bruxismo, você está tratando a infecção com antitérmico. E a gente tem que tratar a causa desse bruxismo. E que não somos nós que tratamos, são outros profissionais. Mas a gente precisa referenciar esse paciente, a gente precisa pontuar isso. E também, respondendo ainda para a colega, não é assim, chegou, é ansioso. A gente não tem esse expertise, nós não somos psicólogos. A gente não pode fazer, tem bruxismo porque é ansioso, vai lá. Não, não é assim. Né? Então, tem que se fazer uma investigação, uma anamnese mais detalhada, para identificar isso, ou solicitar uma avaliação de um psicólogo. Nem sempre o encaminhamento é para um tratamento, mas sim por uma avaliação. Então, a gente precisa referenciar esse paciente de forma rotineira. Né? Isso é importantíssimo. É o mais importante que eu acho, né, do nosso papel em relação ao bruxismo, é identificar essa causa e ajudar esse paciente a controlar essa causa. Não, perfeito. Pessoal, tem que ter o cuidado e respeito com o paciente. Não é chegar, vai para o psicólogo. E não é falar, você está estressado. Isso aí, nós não temos estudo para diagnosticar estresse, ansiedade. Isso tem um protocolo, né? Tem mecanismos validados para fazer esse diagnóstico. Então, tem que ter um cuidado com o paciente. Não é na primeira consulta, vai para o psicólogo, está estressado. Não é assim que funciona. Você tem que ajudar a fundo, né? Ô, Fábio, eu sempre... só para completar essa história do psicólogo, que eu acho que é muito importante, sempre a minha abordagem é a seguinte, eu deixo essa dica aí para vocês. Utilizem a palavra protocolo, porque aí ela fica impessoal, e não use a palavra estressado. Use a palavra ansioso, porque ela é menos, não sei porquê, ela dá menos impacto. Então é o seguinte, olha, como ele tem esse tipo de bruxismo da vigília, né? Então é protocolo se encaminhar um paciente para uma avaliação psicológica, ou seja, você não está apontando o dedo para o seu paciente dizendo que é ele. Está dizendo que para todos que apresentam essa condição, é solicitada uma avaliação. Entendeu? Para ver a questão da ansiedade. Então, é bem tranquilo isso. Não, às vezes o dentista tem medo de indicar, com medo que o paciente fique ofendido, porque está mandando para o psicólogo o filho dele, mas a gente tem que desmistificar. Tem que partir, essa desmistificação tem que partir do profissional, para a gente poder colocar isso de forma clara para os responsáveis da criança, ou para o adulto, que seja. Muito bom. Pessoal, ficou algumas perguntas, já perguntaram do canabidiol, mas aqui não vai dar tempo. Eu mando alguns estudos aí. Só tenho que agradecer aí a professora, que ela vai entrar em outra aula, deve estar trabalhando o dobro. As perguntas eu respondo no Telegram. E só tenho que agradecer aqui a professora mais uma vez por disponibilizar e despertar essa confusão que tem sobre esse tema. Ok, professora? Muita confusão. E a gente tem muito que estudar, né? Todos nós. Muito obrigado. Roubei dois minutos e tem muita pergunta. Depois eu tento responder para eles. Se eu tiver dúvida, eu tento conversar com você, ok? E obrigado, viu, Adriana? Muito obrigado aí. De nada, e Fábio, você vai que ter agradeço. uma live amanhã, né? Eu tenho uma live hoje, às 17 horas, né? Chutando o balde, que é a happy hour da semana. Hoje é com o Renato Bigliazzi, ortodontista, né? A gente trabalha muito com essa parte a gente conversa muito sobre essa questão oclusal, é bem interessante. Eu gostaria também de dizer, Fábio, só antes de encerrar, pessoal, que eu não consigo responder pergunta pelo direct, né? Eu não consigo resolver caso clínico pelo direct, porque eu recebo muito essa demanda e eu não dou conta e acabo deixando as pessoas no vácuo. Então, para isso não acontecer, eu já falo, né, essa questão, tá bom?
Fábio, muitíssimo obrigada pelo convite. Você é muito querido, a Kelly é muito querida, né? Então é uma alegria estar aqui com vocês, tá bom? A Kelly não perde uma do... Como que é? Chutando balde? Chutando balde, Ela não Chutando perde balde. uma. Obrigada, E Ju. vocês fazem um happy hour e ela vai junto. Ela abre uma cerveja junto e fica assistindo lá. Claro, a gente tem que, né? Tem que ter o lazer. E tem uma live, você, a Juliana e o professor Antônio Sérgio também, ou já foi essa? Ah, não, vai ser no amanhã tem a super live, né? Que vai ser no Instagram do Ricardo Thanos, o Antônio Sérgio Guimarães, eu, a Juliana, o Conte, a Dani Gonçalves, o Januzzi e o Francisco Júnior. Ah, Então, e com essa aí vai vários, ser um pelo seguido do Zoom? outro. Pelo do Ricardo Thanos. Ah, então, essa é imperdível. 9 horas, né? Amanhã? Isso, começa às 9. Muito bom. Então, muito trabalho pela frente aí. Obrigado. Demais. Obrigado. De nada, obrigada a Muitíssimo. vocês. Tchau, gente. Um bom fim de semana. Tchau, tchau.